Tigres, Leões, pessoal, Soneto Resort, que é o elevador, hall de entrada privativo do apartamento. Você desce do elevador e está de frente ao seu apartamento aqui. É o elevador que vai direto. O apartamento são 198 metros lineares, completamente reformado. Tem som JBL do teto. Esse som é da Light. O projeto de iluminação é da Light Design. Tá, olha que lindo que tá esse apartamento, tá? Os armários Florence. Mostra aqui o lavabo. Bancada em granito. O papel de parede, espelho até o teto. Luz indireta. Você vê que é uma sala tão grande que cabe até um piano de cauda, né? Tudo muito harmônico, tudo muito agradável, clean. As cores neutras combinando com a cortina. E aqui, final de tarde, apartamento é vazado. Tem essa confortável varanda. A verdadeira varanda gourmet. Já já vou mostrar outro espaço ali. Cortina de vidro, tá? Isso aqui fecha, sanfona. Essa unidade aqui em especial tem a melhor planta e o melhor final. Que você tem a vista da varanda para o seu visitante, quem está chegando aqui na praça. E também não está colado ali na piscina, né, pessoal? Você está mais aqui, aqui é um espelho d'água só, no hall de entrada, tá? Olha o tamanho dessa varanda, que legal. Um maravilhoso apartamento de 4 quartos, sendo 4 suítes, transformada em 3 suítes, porque um dos quartos foi transformado em closet. Porque, como eu disse, já filmei aí, vocês viram, de dia e à noite também as imagens. O apartamento é um resort, né? Seu resort particular. Piscina aquecida, piscina coberta, piscina descoberta também. 2 quadras. Muito bom esse apartamento, pessoal. E a sala de jantar tá aqui, ó. De frente ao espaço gourmet. Olha que lindo, pessoal. Que ficou agradável aqui. Parede toda no mosaico, toda na pedra, os armários Florence, as bancadas de Celestone. Aqui você tem só uma coifa dessa, é um absurdo, né? Eletromac. Aqui também a parrilha com pedras vulcânicas. Fogão Eletromac aqui, Eletromac de indução. E olha o tamanho dessa varanda. É outro ambiente, né, pessoal? Ficou o laute ali. Com a churrasqueira a carvão, ainda tem uma pia de apoio aqui também, uma cuba, né? Com mais armários Florence. E funciona, tá, pessoal? É de verdade, não é enfeite. E muito armário, eles gastaram muito no apartamento com lustre, pendentes, armário, projeto de iluminação. Eu vou mostrar agora essas persianas, elas descendo, totalmente automatizada. Como disse, o projeto da casa aqui do apartamento é da Light Design. Projeto de som no teto, JBL. Vou filmar aqui agora descendo as persianas. Olha, ó. Ele fecha inteiriço, viu, pessoal? O apartamento é nascente, ele é vazado para os dois lados. Perpendicular à torre, né? Olha que legal que ficou esse projeto, pessoal. É muito bonito, né? É ou não é? O senhor apartamento. 6 vagas soltas de garagem. Eu filmei as vagas lá. Algumas tem até armário. Tem uma de brinde, né? São 6 vagas escrituradas de garagem, tá, pessoal? Espetáculo. Soneto Resort. Localizado em quadra. Dentro da quadra também tem lazer para quem tem filho, né? Tem uma quadra dentro da quadra, mas nem precisa tanto, né? Tem parquinho, playground. Pessoal, aqui tem um mini escritório ou um ateliê, ficou bem confortável. Lá atrás tinha a dependência, né? O pessoal da planta pode ser modificada, então ficou bem agradável aqui, com ar-condicionado, armários também em volta aqui, a sala de jantar. Pessoal, olha que lindo esses armários, tudo com espelho atrás, luz indireta, direta também, aqui em meio da sala de jantar. A gente sai com essa vista linda desse piano de cauda. Para cá, para a cozinha, tem a porta, são 2 portas de acesso, tá? Aqui é a porta da área de serviço, porta de empregados. Cozinha muito linda, ampla, toda com armário também. Esses armários aqui são Florence,
tá? Torre quente, cooktop, coifa, tá? Vazado, como disse, o apartamento. Para cá já vou mostrar a lavanderia. Filmar um pouco a cozinha com calma. Bancada de apoio de café da manhã. As câmeras de segurança. Luz indireta atrás dos armários. A bancada em preto total, São Geraldo, granito. Bancada em L. Os armários black, laqueado. De muito bom gosto. E aqui a área de serviço. Muito bom também. Tem uma cuba. Armários também para guarda-roupa. Olha que legal. E um banheiro também, um banheiro a mais, um plus aí, um banheiro de empregados. Tá bom? Bem funcional, né, pessoal, essa planta? Olha aí. Pessoal, aqui é a área íntima dos quartos. É, tem esse roupeiro, as portas toda branca, armário de corredor. E vou logo para a suíte master. Olha o tamanho desse quarto, tá? Vamos abrir aqui com calma. Tudo isso aqui é o quarto, suíte master. Ela tem esse banheiro maravilhoso, com duas duchas que saem do teto, iluminação indireta, a parede ali em crema marfil, um hidro modelo novo, tá? As luzes indiretas, persiana, cortina. Olha que legal. Os detalhes da cuba esculpida aqui, muito bonito, né? Muito papel de parede, um apartamento muito bem decorado, viu, gente? Olha, fora o closet, tem esse outro armário aqui, ar-condicionado. Você tem esse mega closet, todo com armário, ilha central de armário também, e o banheiro, porque aqui era outro quarto, tá? Então ficou um banheiro aqui para quem estiver se arrumando, né, para uma festa, para um evento, banheiro privativo. Aqui era uma suíte. Se precisar da quarta suíte, é reversível. É só voltar a porta aqui, tirar os armários e fazer de volta outra suíte, né? Então aqui ficou com três quartos sendo essa suíte master aqui. Era a planta original, quatro suítes. Tá? Tem projeto de som, de iluminação. Deixa eu mostrar logo a varanda. Olha que legal. Dentro da suíte master você tem uma varanda. Como eu disse, essa planta é a melhor planta do prédio. Você vê a quadra inteira, porque como o apartamento é vazado, ele é de canto. Apartamento de canto na planta é mais valorizado, é mais caro quando você vai comprar um apartamento na planta, viu, pessoal? Muito legal. Gente, são seis vagas de garagem. Não canso de falar, isso é muito bom, né? Carro, moto, cabe muita coisa. Ar-condicionado inverter, é o inox, tá? Bem, eu fechei aqui para vocês verem a acústica, tá? Tem essa persiana aqui do próprio prédio, mais essa parte em vidro aqui. Tem essa forração acústica com esse blackout. Então, quem quiser dormir até mais tarde, acendi até as luzes aqui, fica muito agradável, tá? A cama aqui é uma super king, então já dá para ver o espaço que tem aqui nessa mega suíte master. Ficou bacana, né, pessoal? Aqui outra suíte, tá? Tem um armário bacana aqui atrás, suíte aqui infantil, projeto também de iluminação, ar-condicionado, bancada de estudo, vista fresquinha. Não é para área de lazer, a área ficou lá no final, tá? É para o espelho d'água aqui. E tem armário planejado de fino acabamento. Bem, aqui mais uma suíte, tá? Também com a bancada de estudo, bons armários, ar-condicionado, guarda-roupa, os detalhes aqui do banheiro, espelho também. E é isso, tá muito bem feito esse apartamento, muito bem configurado.
mezanino. Nós temos o garage band, essa sala de estar aqui enquanto o pessoal ensaia. Tá fechado, ó, mas tem um estúdio aqui. Pessoal, é muito legal. Aqui no mezanino. Bem, aqui é o circuito de academias. É uma academia que deixa, não deixa a desejar nada de qualquer outra academia paga, né, de grande porte aqui em Brasília, tá? São os equipamentos todos novos, tá? Multifuncional, elíptico, de última geração. Ela é bem grande, tá? São três ambientes aqui de academia, tá bom, pessoal? Pessoal, condomínio exclusivo, olha lá, o pessoal saindo, né? Tem uma saída que tá direto ali atrás, naquele comércio do peixe na rede, caixa econômica, Ralph Skate. Aqui tem a área das churrasqueiras. Cada espaço tem um salão, tá? Aqui uma área de convivência muito boa. É, tem banheiros que atendem o lazer. O pessoal conversa, toca violão aqui. Então tem essa área de convivência de muito bom gosto aí, ó. Meninada toda reunida, então é um local de descanso, de calmaria. E aqui, enquanto isso, a família faz a picanha do leão ali. São várias churrasqueiras, forno de pizza na pedra. Que condomínio bacana, ele faz um U aqui atrás de lazer e aqui na frente mais lazer também. Bem, o prédio, não vou nem mostrar o lazer inteiro, ele faz um U, tá? Em volta de todo o prédio, vocês viram aí com drone, tanto à noite como de dia. Tem quadra, salão de festa, enfim, tem até boate aqui nesse condomínio. É o condomínio mais completo de toda Águas Claras, tá? Muito bem feito, muito bem equipado. Os ambientes ali com lounge, para quem tem filho, você solta aqui no condomínio. Tem toda essa infraestrutura, tem a pracinha. Olha que legal, pessoal. É muito grande aqui, viu?